Galera, a gente tá aqui no FFF, né, Dona Irene? É, sim. FFF é nada mais, nada menos que Festival Fartura Fortaleza. É um festival de gastronomia. É 3F. É, FFF. Dona Irene, eu já tenho um desafio de cara pra senhora. Eu quero que a senhora comece a tamarina sem fazer careta. Não, eu já vi fazendo careta normal, se eu chupar a tamarina. Chupa aí pra mim, viu? Não, não dá. Chupa. Eu só tiro a céu se você fizer um desafio. Chupar essa tamarina sem fazer careta. Vamos ver. Pode ir? Pode. Tchau, até amanhã. Eu vou olhar, viu, se você não faz careta. Oi, aproveitando, o zóio tá ficando cheio d'água. Ela não faz careta. É. É. É doce. Agora, que é? Pra eu chamar quem? Gostou? É bom. É bem azedinha? Bem azedinha. Você acha melhor a tamarina ou o limão? A tamarina. Meio, um desafio pra você chupar essa tamarina sem fazer careta. Mais uma. Não pode encolher o couro da testa. Não tá bom, que nem enche o bucho. Conseguiu, gente. Chupei bonito. Oh. Pra você chupar uma tamarina sem fazer careta. Mas é sem fazer careta mesmo. Vai lá, Keké. Ele consegue. Vai mais. Eita! O cano do olho tá ficando encolhidinho. Não resistiu não, hein? Fez careta. Careta, gente, é de nascença. Ela não tem nada de entrar em desafio, não. E aí, gente? Não tá fazendo careta, é caba macho. Hein? Canta uma música, chupando a tamarina. Vai? Não dá. Dá, não? Dá. Uma poesia. Pelejei que a lágrima não descesse, mas desceu. Aquela da Zuzu? Agora é a hora da Zuzu poeteira. Nos cachos do meu cabelo, corre ouro. Corre ouro, corre prata. Dentro de Mossoró inteiro, será que, garoto, tem alguém que eu quero me matar? Daí, ó, não fez careta também, viu?